Salve, salve, rapaziada, como vocês estão? Vocês estão de boa? Eu tô muito de boa, rapaziada. Hoje vim instalar aqui um sonzinho aqui pro meu parceiro aí, ó, Jeep aí, ó. Vou dar um café aí pra nós. Olha, rapaziada, o cara falou que tava com um problema aí, que achou que tinha queimado o módulo. Ele pegou e tirou todo o som do carro aí. Aí cheguei aqui e eu falei pra ele, já tava uns dias já no trampo. Ô, vamos lá instalar o teu som, quero ver essa porra tocar aí. 2 bichos papão aí, 212. E é isso, rapaziada, eu já fiz a instalação aqui, eu poderia ter gravado aqui. Módulozinho delay, rapaziada, pra debochar legal. É o Power On. Tá aí, rapaziada. Já eu trago pra finalizar aí pra vocês. Já botei o bicho pra tocar já. Era apenas os 2 fusíveis que tinha queimado. Vamos fazer essa regulagem ainda, rapaziada. Vamos fazer a regulagem ainda do sub, para ele bater mais. E é isso, vamos fazer essa ligação das cornetas já também. Vai ficar show. Já eu volto com vocês na paretizona aí, ó. Então, rapaziada, finalizemos o somzinho do pé aí. Tá faceiro agora. Achei melhor fazer assim, ó. Que daí ele quer colocar mais 2, que é diminuir os cones. Daí vai colocar 2 driver aqui também. Daí tá aí, vou mostrar tocando aí com a mala aberta e com a mala fechada ele agora, rapaziada. YouTube, não me corta aí. De 12 mola, prego o carro preto e o rock espanta a inveja. Uma olhada não quer ver o gueto sorrir. Se passa as bebês se espanta, isso que nem viu a conta. Sentado no banco de couro, vai beber desce até o chão. Prato feito do tubarão é piranha. Mais um sonzinho, ó, finalizado, rapaziada. O DJ vai de orelha, o bonde é muita treta. Ela vai sentar. Ó a cara do vidro. Aí, ó, é isso, rapaziada. Vou colocar aí, fechar a mala agora, mostrar tocando ele com a mala fechada aí, rapaziada. Fugindo de perreiro, toda vez que lembro o papo, só por ser favela, quer me tirar de novo, mas daí eu quero cheirar, a droga da favela e a farda do escuro, nós é cidade Tiradentes. Fique sabendo, meu irmão foi pro bebê, mas tá suave, é só uma fase, vai passar. E a liberdade É isso, rapaziada. Esse aí não foi um videozinho mostrando como é a instalação, porque eu não sou instalador profissional. Mas é isso, rapaziada. Tá aí o videozinho aí, ó, que eu falei que ia fazer. Tá aí, ó. É esse o videozinho pra mostrar pra vocês, ó. Mais um somzinho instalado com sucesso. Na minha cidade instalava, mas só que não gravava muito, rapaziada. Tá aí, ó. E é isso, quem gostou do vídeo, deixa o likezão aí pra nós, pra fortalecer. E quem for de Campo Largo e região e quiser montar um somzinho, um projetinho com nós, monta aí, liga nós aí, ó. Tá tocando, o Piatti falou que tinha parado, já resolveu o BO. O módulo entrou em proteção, eu tirei da proteção. Aí tinha queimado os fusíveis aí. E é isso, ó, esse totozinho aí, antes que tá num baile. Tamo aí, ó, na quebrada. Daí, que gostou? Só colocar aquelas cornetinhas ali, né? Só finalizar aí, boas, Pia. Ficou isso aí, show de bola. Vamos fazer a tag também. O carro lá vai sair, né? As ideias. Mas é isso, né, rapaziada? Carro sujo é carro usado. Carro parado, limpo é foda. É isso aí, rapaziada. Sonzinho, ó, filé tocando. 2 bichos papãozão aí, ó. E é isso. Era só isso o problema? Beleza. Vamos ver se colocamos mais forte ainda, quando der, né? Aí sim, aí dá certo, Pia. Fechar essa mala aí, Pia. Tem espaço, né? É, tem espaço. Colocar uns mais 2 de grave. Aí toca. É isso, rapaziada. Quem gostou do vídeo, deixa o like aí, comenta muito. E bora, rapaziada. Falou, até mais.